Boa tarde, meus amigos de Uruçuí, que é o jornalista Cobra Choca, a voz do povo de Uruçuí. Estou aqui no estádio Marrecão, onde está começando aqui um torneio organizado aqui pelo Dr. Ricardo, com apoio aqui do nosso amigo Rob, da Secretaria de Esporte. Conversar aqui com o Dr. Ricardo para ele falar a respeito desse torneio. Boa tarde, Dr. Ricardo. Boa tarde, nosso amigo Cobra Choca, tudo bem? Aqui a gente está começando hoje com um amistoso da seleção de Uruçuí contra a seleção de Lando Salles, para dar início à grande Copa Regional do Cerrado, Cacique. É uma Copa particular, mas com total apoio da Secretaria de Esporte, nosso secretário Rob, total apoio do nosso prefeito Dr. Wagner, que sempre ajudou e apoiou o esporte da nossa cidade. É uma Copa particular e diferente de todas as que já haviam tido algum tempo em Uruçuí, que é uma Copa estilo mata-mata, começa nas quartas de finais com 5 seleções de fora, para trazer cada vez mais jogadores novos para a cidade de Uruçuí, jogadores bons, que possam até futuramente integrar o time aqui do Campeonato Uruçuiense. Então, essa Copa tem o objetivo principal de incentivar e aumentar o nível do futebol uruçuiense, né? Sabemos, amigo Cobra Choca, que o futebol uruçuiense é um dos mais fortes da região. A nossa seleção está jogando hoje, uma seleção muito forte, que é convidada sempre para jogar em todas as cidades ao redor. E a gente quer colocar tanto a seleção como nossos jogadores de Uruçuí para enfrentar os melhores jogadores do Piauí, do Maranhão e da região. A gente fica muito feliz com a sua cobertura aqui, para aumentar a visão dessa Copa Cacique. E esperamos que a Copa amanhã comece o confronto de o time da Juventus de Antônio Almeida contra o time Baixa Grandense, Borussia de Baixa Grande. Esperemos que cada vez mais o estádio Marrecão esteja lotado para abrilhantar mais essa Copa que está começando agora no seu primeiro ano. E agradecer o secretário Rob e o prefeito Dr. Vago pela oportunidade do espaço de a gente estar podendo fazer esse evento aqui de forma grandiosa. Muito obrigado, viu? Conversamos com o Dr. Ricardo, subsecretário de Esporte de Uruçuí, um dos organizadores desse torneio. Agora eu vou conversar aqui com o nosso secretário de Esporte, Rob. Boa tarde, Rob. Boa tarde, nosso amigo Cobra Choca. Boa tarde ao público, né, de Uruçuí. Cobra Choca, é mais uma realização, né, aqui da Prefeitura, com a Secretaria de Esporte e Cacique, já que a gente cumpriu com o nosso calendário do ano passado, mas esse ano nós já estamos reiniciando o esporte, né? E a gente teve essa preocupação de não parar. Isso aqui já a gente já está preparando a nossa seleção. Nós estamos vendo aí o potencial e a qualidade dos nossos jogadores. É uma seleção bem aplicada, bem treinada, e a gente já está colocou esse amistoso hoje aqui para preparar ela para um jogo em Balsa, contra a seleção de Balsa no dia 22. Né? Agradecer aqui a empresa Cacique, né, que está ao nosso lado com essa Copa, ao meu amigo e meu companheiro, meu subsecretário Ricardo, ao nosso prefeito, que tem dado total apoio, né? E aqui a gente está mais uma vez dando uma continuidade com o esporte, e é só começo esse ano. A gente vai, como o Ricardo falou, sediar vários eventos esse ano, e aqui é um começo de preparatório para os nossos atletas, né? Sabemos que para que a gente possa
fazer uns jogos e dar início a uma temporada, tem que ter uma preparação. E aqui nós estamos hoje dando início a essa temporada com a nossa seleção, que já no primeiro tempo agora, 3-0, né? Agradecer também essa torcida maravilhosa que sempre está presente no estádio. Agradecer aqui também a seleção de Landry Salles, que aceitou o nosso convite para vir até a nossa cidade, né? Parabéns aqui para a seleção de Landry Salles e parabéns também a todos nós daqui de Uruçuí pela recepção, certo? E é assim, Uruçuí sempre é assim, o esporte não para, como eu sempre disse, é começo de temporada, estamos no caminho certo. Graças a Deus, com toda certeza, eu tenho toda certeza, vai dar tudo certo e esse estádio mais uma vez vai ter grandes eventos esse ano. Estamos preparando ele para isso e com o nosso apoio, do nosso prefeito, o apoio maciço que todos nós sabemos que ele sempre está ao lado do esporte, sempre esteve, nunca faltou nada. E assim, tudo que vem será aplicado. Agradecer aqui a nossa equipe, né? A nossa equipe, a Secretaria de Esporte, agradecer aqui a polícia, o SAMU, né? A Secretaria de Saúde, todos os parceiros. A comissão disciplinar também que aqui estão, agradecer aqui também aos nossos parceiros, amigos, todos os patrocinadores ali, a gente está vendo o nosso Mascarenha, está vendo o Denilson, está vendo o Jocelino, o vice-prefeito, enfim, vários, todos aqueles que fazem parte dessa Copa. E que veio só para somar, tá legal? Um abraço a todos e que a gente esse ano tenhamos um começo que está começando hoje, brilhante como está, já 3-0, e eu acredito que vai vir mais gol, pela aí, porque a gente confia no nosso potencial da nossa seleção. Um abraço a todos. Eu estou aqui com o nosso amigo Keylon, faz parte aqui da seleção de Landry Salles, bateu um papo com ele aqui para o jornal Cobra Choca. A Copa Cacique está começando, estamos aqui no meio do segundo tempo. Um placar aí de 3-0 para o Uruçuí. Conversar aqui com o nosso amigo Keilo, para ele falar a respeito do jogo e lá da seleção dele lá. Boa tarde, Keilo. Boa tarde. Não, o jogo... Acabamos de fazer um gol. Não, o jogo ele está se desenhando assim de uma forma assim que a gente não esperava. Porque a gente montou uma estratégia, só que aí quando a gente começou, aí pegamos um gol no vacilo. Aí é o seguinte, nossa seleção, ela, na verdade, ela foi montada, aí não tem aquele entrosamento todo, aquela coisa, e é o seguinte, o futebol andressalense, no momento ele está parado. Teve um torneiozinho agora há uns 3 meses, só que está parado, aí a gente não voltou ainda, estamos voltando aqui, iniciando a temporada, na verdade, hoje. E aí, para competir com um time, com uma seleção que os jogadores já vêm jogando durante esse período, aí fica muito difícil, mas só que estamos aí e é isso. Keilo, vocês já tinham vindo aqui em Uruçuí? Se não tinham vindo, gostaram aqui do estádio, do gramado? Os jogadores comentaram alguma coisa aí no intervalo? Não, a gente já tinha vindo já há uns anos atrás. O gramado tá bom, mas fizemos outro gol. Pois é, o gramado tá bom e é isso, a iluminação muito boa também. Tá de parabéns a Secretaria de Esporte de Uruçuí. Eu vou agradecer nosso amigo Keilo aqui. Se nós continuarmos nessa entrevista, Keilo, vai terminar empatando, porque já tá com 2, tava 3-0 e agora já tá 3-2. Pois é, em dois minutos, 2 gols. Se nós continuar a entrevista, vamos ficar aqui, que se continuar a entrevista aqui, vai empatar. Valeu, meu amigo Keilo. E aí, meus amigos de Uruçuí, estamos aqui no estádio Marrecão, onde está acontecendo um amistoso entre as seleções de Uruçuí e Landry Salles. Amanhã começa a Copa Cacique.
E hoje teve esse amistoso de abertura da Copa. Estamos aqui fazendo essa cobertura e mostrando para vocês aqui os melhores momentos. Já estamos aqui aos 20 do segundo tempo. O placar está 3-2. O Uruçuí terminou o primeiro tempo ganhando de 3-0. E Landry Salles já fez 2 gols nesses 20 minutos. E o placar no momento está 3-2. Olá, meus amigos de Uruçuí. Estou aqui com Rondinelli, o técnico da seleção de Uruçuí. Terminamos o jogo agora. O Uruçuí ganhou de 5-2 aí desse amistoso de Landry Salles, Piauí. Conversar com o Rondinelli. Boa noite, Rondinelli. Falei a respeito desse jogão. Boa noite, Fernando. Primeiro amistoso, né, de 2023, preparando a seleção para vários amistosos que vamos ter durante o ano e também para as competições que vamos ter em Floriano. A primeira impressão foi boa, né? Tivemos um time no primeiro tempo, onde tocou bem a bola, finalizou muito bem. Fizemos o placar e depois eu comecei a mexer, colocar alguns garotos jovens, né, de Uruçuí que estão aparecendo. Procurei dar também a oportunidade para o Joane, que é um cara que foi campeão uruçuense em 2007, encerrar sua participação. Então, assim, a primeira impressão foi boa e vamos procurar treinar mais para que a gente possa fazer nos outros amistosos grandes jogos e sair com a vitória. É isso aí, meu amigo Rondinelli, obrigado. Conversar aqui agora com o nosso amigo Wesley Smith, jogador profissional que está passando por aqui por Uruçuí esses dias e fazendo parte desse grande amistoso. Boa noite, Wesley. Boa noite, Cobra. Bom? Tudo bom, Wesley. Fale um pouco a respeito desse jogo de hoje. Foi um jogo bom, né? A gente vinha treinando forte durante esses 15 dias aí. É o primeiro amistoso da seleção, né? Feliz de estar participando. O Rondinelli vem trabalhando a gente fisicamente, né, mentalmente, para que a gente possa fazer esses amistosos bem, para que a gente possa, né, mostrar a nossa impressão, o nosso futebol para o pessoal de Uruçuí. É isso aí. Ué, você vai permanecer por aqui ou vai retornar logo para alguma outra cidade, jogar em algum outro time? Não, eu tenho um contrato com a China já renovei o contrato com a China, um clube chinês. Creio que daqui 10, 15 dias eu devo estar voltando já. Eu agradeço aí nosso amigo Wesley, desejo boa sorte lá na nova jornada e que tudo dê certo em sua vida. Obrigado, Cobra. Tamo junto, rapaziada. Valeu, companheirada. Esse é o Jornal Cobra Choca, a voz do povo de Uruçuí. Cobra Choca, a lente nervosa do município de Uruçuí.